Restaurante, quartos e a escada tá ok a decoração, né? Eu não preciso disso aqui. Eu não preciso disso aqui. Eu posso fazer um enchedor de garrafa só. Não preciso disso. Falta uma eletrólise avançada com as saídas de gás. Não, já tá aqui. Ela só tem uma saída só de gás. Não tem eletrólise com duas saídas de gás. É que eu tô querendo bolar o esquema de um lado aqui pra depois fazer do outro. Não, não vai ter excesso porque eu vou colocar um sensor de. Eu vou colocar um sensor aqui pra travar o. Quando chegar numa certa altura aqui, ó. A máquina de gelo vai parar de produzir quando, por exemplo, vou colocar aqui. E a máquina de gelo vai parar de produzir gelo quando chegar numa certa altura aqui. Entendeu? De água. Então não vai ter excesso. Ela vai ficar desligada enquanto tiver água nessa altura. Só que aí não tem retorno, né, mano? Na verdade, eu preciso sim do negócio aqui, mano. Eu preciso sim. Preciso da bomba manual aqui. E aqui tem que ter uma bateria, né? Tem que ter controle dessa bagaça aqui. Sabe o que que falta? Seria interessante um link tipo que estrutura pode abastecer tal estrutura. Isso seria bacana. Por exemplo, aqui seria uma opção aqui, entendeu? Eu ia linkar essa bomba manual aqui no Ice Maker, então ela só ia servir para abastecer esse Ice Maker aqui. Ela não, os duplicantes não iam tirar água daqui para fazer mais nada. É, então, é nisso que eu tô pensando, Mike. Quando a água esquentar. Se eu fizer desse esquema aqui, eu vou fazer de um jeito que eu vou proibir a entrada aqui enquanto não tiver numa certa temperatura aqui dentro. Mano, tá difícil aqui, eu tô. Três duplicantes. Caramba, narcoléptico e não construtivo. Não, ô louco, 7 de manuseio, mano. Vai entrar fácil na base. Quem é o próximo aqui? Pela minha lista aqui é o. Cadê minha lista? É o
o chumo aqui. Pra mim é o chumo. Já colocar ele aqui já como engenheiro. Ciclo 69. Eu acho que dá pra fazer assim, mano. É só... Cada lâmpada aqui vai dar uma cor diferente. Só não sei quais são as cores, mas cada lâmpada dá uma cor diferente. Tem um mod, cada lâmpada dá uma cor diferente. Pode querer desconstruir a cama. Preciso de um pouco de gelo. Mano, essa fumarola não entra em dormência nunca, mano. 70 ciclos já.
Caramba, quanto gelo poluído! Mano, eu tô queimando os neurônios aqui, velho. Construíram tudo aqui já, né? Isso aqui eu tenho que isolar aqui, ó. Quanto mais eu isolar, mais concentrado vai ficar na bomba. Tem que estar pelo menos acima de 90 gramas, né? Ele tem que puxar o mínimo pra... acima de 90 gramas. O ideal era 500, né? Na verdade, 100, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... É, acima de... é, 90 gramas mesmo, é isso mesmo. Funciona. Antes de finalizar lá, vamos ver se isso aqui funciona. Eu tenho dois duplicantes que podem escavar o absalito. Um deles é o Otávio. E o outro... só o Otávio. Não, o Mike. Então, Mike. Entra nessa brincadeira aí, vai, mano. Não tá fazendo nada. Vai escavar também. A lâmpada roxa, eu vou pra... azul, escuro. Eu vou pra mim. Ei, peraí. Tem uma saída verde aqui. É verdade. Tem aqui, mas aqui embaixo também tem. Eu dou a prioridade pra lá ou pra cá?
Prioridade é pra cá. Prioridade é da produção de oxigênio. Continua subindo a água. Burro pra caramba, né? Dessa água aqui, pelo menos para começar o sistema. Nossa! Todo mundo ficou mal de limo. Lembrando que quando eles pegam hipotermia ou eles estão com negócio lá de calor, lá insolação, eles ficam mais suscetíveis a ficar doentes, tá? Fazer esse gelo derreter aqui primeiro. Você não vai subir aí não, né? Quase ficou preso. Mas quase, quase. Esse aqui é o princípio da coisa toda. Vamos ver se funciona. Pelo menos o início, vamos ver se funciona. Elemento errado, vai dar elemento errado ali até só virar hidrogênio lá em cima.
Ô louco, é 70 graus que sai aqui, não sai a 60 não, mano, sai a 70 graus. É 10 graus mais quente. E ainda não derreteu ali todas as placas. Tá, agora vamos desabilitar aqui. Aí, agora aumentou a quantidade. Preciso de um buffer. Caramba, eu preciso de um buffer. Beleza, o oxigênio tá saindo gelado. Saindo a 7 graus o oxigênio. Preciso de um buffer de gás aqui, mano. É, preciso de um buffer aqui, mano. Tem que tirar isso aqui, ó. Eita, nós. Caramba, parece até que eu medi, né, o tamanho, né? Não é possível que vai dar certinho isso aqui, mano, pra fazer exatamente todas essas coisas que tem aqui dentro. Não é possível. Duplicante ocioso, mas é porque eu tô... fazendo testes. A eletrólise gasta tanto quanto uma normal com filtro? Não, ela gasta uma eletrólise e mais uma bomba, não é isso? 120 da eletrólise e mais 240 da bomba.
Ela gasta 480 essa eletrólise aqui. Ela gasta um pouco mais, na verdade, né? 480 ela gasta. Seria 240 da bomba. Mais 120. Ela gasta bem mais, né, na verdade. O que mais que o cara colocou nessa conta aqui pra ela gastar 480? A bomba mais o filtro. Beleza, não, tá certo. É a bomba mais o filtro comum, sem ser o filtro... Tá, mas eu não vou ter água pra isso, né, mano? Quanto eu tenho aqui de água ainda? Tenho 360 quilos. Preciso começar a trazer pra cá água quente. Esse troço aqui não entra nunca, mano, em dormência. Já desisti, já. A plantinha do frio aqui vai bem, viu? Uma aqui, ó. Esse reservatório aqui, ele armazena 150 quilos também. Que eu saiba. Será que eles mudaram? É 150 quilos. É a mesma quantidade. Só que todas as saídas saem ao mesmo tempo. Ou seja, ele libera 5 quilos de gás. Mano, eu acho que é isso por enquanto. A gente só vai saber depois se essa parte aqui vai funcionar conforme o tempo for passando. Mas ela consegue manter a bomba, a eletrólise e a máquina de gelo funcionando. Tá vendo? Ele tá trazendo água de outro lugar, ó. Ele tá trazendo água daqui de baixo, é isso que eu não queria. Tá trazendo água daqui, ó. Pra colocar na máquina de gelo. E não tem prioridade a bomba manual. Trezentos? Trezentos. É verdade, é o dobro. É o dobro, é armazeno dobro, é verdade. Não, então, o problema não é a sobra do hidrogênio, mano. O problema aqui é a reposição da água, entendeu? O problema não é a sobra do hidrogênio.